turma, um grande abraço. Um abraço gigante a todos vocês ligados nesse pós-jogo do canal Atenção Vascaínos. Depois de mais um insucesso do Vasco, uma Taça Guanabara para esquecer, o Vasco definitivamente eliminado, fora, sem nenhuma chance. São 5 jogos, uma campanha pavorosa do Vasco. Apenas uma vitória aos 49 do segundo tempo, 3 derrotas e 1 empate. Realmente é um momento muito difícil para o Vasco, um momento muito complicado, a fase anda muito negra. Parece que o universo não está conspirando, porque nada tem dado certo. Fora de campo, a crise é interminável. Como nós informamos hoje, no pré-jogo, já até com problema de fornecimento de comida. E agora o dentro de campo também não está ajudando. Ninguém anda gostando do técnico Abel, da forma como ele vem escalando a equipe, da maneira como ele vem colocando a equipe para atuar, de algumas escolhas de posicionamentos de atletas, que realmente é uma questão assim, parece muito óbvia, mas para o treinador do Vasco parece que não. Parece que ele não consegue enxergar o que é muito claro para muita gente. Então o Vasco perde por 1-0, um gol no último minuto, mas eu vou ser bastante honesto com vocês. Acho que o Vasco fez das 5 partidas do Campeonato Carioca a melhor hoje, com o seu time recheado de meninos. Mas por que que o Vasco fez um bom jogo? Foi nítido, foi claro, porque teve posicionamento tático, jogou de uma maneira em que o futebol flui. E que maneira é essa, Flávio? Gente, eu não sou nenhum catedrático de futebol. Sou apenas um analista que vê futebol há muitos anos, mas para mim o futebol é bastante prático e fácil de ser visto. Você precisa botar os jogadores nas suas posições. No primeiro tempo, o Abel Braga escalou Lucão no gol. Deixa eu olhar aqui. Caio Tenório, Ulisses, Miranda e Alexandre. Andrei, Juninho, Marcos Júnior. Vinícius, Ribamar e Thiago Reis. Eu ia dizer ao contrário, mas o Thiago Reis começou pelo lado esquerdo. E qual foi o pior jogador do Vasco no primeiro tempo? Thiago Reis. Por quê? Porque não jogou na sua posição. Não adianta você querer improvisar quando você não tem jogadores de qualidade. Um jogador de qualidade, ele joga em mais de uma posição e vai jogar bem. O jogador que não tem tanta qualidade, você precisa botá-lo na sua real posição. Porque se você inventa de colocá-lo numa outra posição, ele não vai render. O Thiago Reis foi, sem dúvida, dos piores jogadores do Vasco no jogo todo. Inclusive no final do jogo, jogando na sua real posição. É um menino que precisa repensar um pouco a carreira. Ano passado fez uma ótima Copa São Paulo, mas definitivamente não deu, não foi, não estourou. É uma pena mesmo. E o Vasco tem ele como uma opção e o Ribamar, que é uma outra opção. Mas eu estou colocando isso porque esse jogo hoje servia muito mais do que vencer, empatar ou perder, era observar. Primeiro, se o Abel ia dar alguma roupagem nova. Nada muito novo, apenas o básico, o trivial que ele não vinha fazendo. Manteve um time com um tripé de meio de campo. Eu prefiro até 4 jogadores com um chegando mais. Mas manteve um tripé, não fez aquelas invenções estapafúrdias de tirar o meio e botar mais um atacante, empilhando o atacante lá na frente. Pelo menos isso ele fez. Manteve até o final. Andrei, Marcos Júnior, teve que tirar o Juninho lesionado, entrou o Caio Lopes. Mas manteve uma formação, um tripé de meio de campo. Por quê? Porque o meio campo, como centro do campo, como diz a expressão, ele está sempre perto de todos os lances. É alguém que vai buscar a bola, é alguém que vai receber a bola do lateral, é alguém que vai receber a bola na meia para virar para o ataque. É o compartimento de ligação do meio com as laterais e com o ataque. É o coração do time. Você precisa ter um bom meio de campo para você ganhar o jogo. São bons jogadores os que o Vasco colocou hoje? Nada demais. São jogadores corretos, honestos, digamos assim. O Andrei é um jogador honesto, um jogador de um bom passe, lento. Eu implico um pouco com o Andrei exatamente nisso, na lentidão, na falta de dinamismo em alguns momentos, mas tecnicamente é um jogador que, desculpe, hoje não pode ser reserva no time do Vasco. O Andrei, na falta de um jogador do meio de campo que possa dialogar, ele precisa jogar. Que seja ao lado do Bruno Gomes, que seja ao lado do Raul. A mesma coisa o Marcos Júnior. Marcos Júnior e Andrei erraram muitos passes hoje, muitos, mas sempre tinham a bola no pé, queriam fazer o jogo. E eu acho que isso foi o principal da partida, foi o mais importante da partida. A parte da atuação do Vinícius, que é um jogador diferente pela velocidade,
pelo individualismo e pela preocupação que dá ao adversário. Mas é um jogador que precisa amadurecer, porque nem toda jogada tem que ser individual. Acho que foram os grandes momentos do time do Vasco. O que deu para observar? O Abel manteve um esquema, continuou, na minha opinião, escalando mal, porque a partir do momento em que ele insiste com o Marrone de ponta direita, ele mata o Marrone não joga na ponta direita. Quantas vezes Marrone fez jogadas no segundo tempo? Nenhuma. Zero. Sempre errando, sempre tentando e não conseguindo. Por quê? Porque é o mais difícil, ele não está fazendo o mais fácil. Marrone é do meio para a esquerda. Ah, mas o Thales joga ali. Escolhe um dos dois. Não dá para os dois jogarem juntos. Tem características semelhantes. Ou então, acho até que o Thales, por ter mais talento do que o Marrone, poderia jogar um pouco mais atrás ou até pelo lado direito. Mas Thales também, me parece, voltando de uma lesão, ainda longe da melhor forma. Muito individualista, talvez também pelo desespero de tentar ajudar, de tentar melhorar, vendo um momento difícil, sabe que tem talento, tenta alguma coisa, não consegue. Não é toda hora que o individualismo vai conseguir sobrepujar a marcação adversária. Do time do Vasco no primeiro tempo, acho que essas foram as principais mudanças. Acho que a saída do Juninho foi ruim, porque o Juninho vinha fazendo um bom jogo. O Caio Lopes entrou, é um jogador que eu peço, que eu gosto. Entrou até na sua posição como segundo volante, mas não entrou bem. Entrou batendo perna, embolando com a bola, não sei se por falta de ritmo, não sei se pelo nervosismo, estreia dele no profissional. O Caio destoou um pouco, fez o time cair um pouco de produção. Tentou-se até uma inversão no segundo tempo, o Caio foi jogar um pouco mais à frente nesse tripé e o Marcos Júnior veio jogar como um segundo volante, mas o Caio continuou não jogando bem. Inclusive, perdeu a bola que resultou o gol do Botafogo, porque não conseguia dar ritmo ao seu jogo, sempre tentando aquele drible mais difícil. Aquela jogada é tradicional do jogador que quer fazer o lance que ele tem mais característica. Não consegue dar o passe por insegurança, tenta um individual. A mesma coisa acontecendo com o Thales. E ali no meio de campo, amigo, perdeu no contra-ataque. O Botafogo já tinha tido outras oportunidades, danou-se. O Vasco perdeu um jogo que não merecia perder. Foi injusto o resultado. O Vasco fez um jogo bom no primeiro tempo, teve boas oportunidades, uma bola na trave muito bem batida pelo Vinícius. O Botafogo também teve uma bola na trave de um cruzamento do Bruno Nazário, que eu achei que o Lucão poderia ter saído, entrou muito pro gol. Mas vou dizer aqui, fiquei feliz pela atuação do Lucão. Temos um ótimo goleiro, não o conhecia, sou honesto. Goleiro de porte, goleiro grande, goleiro firme, goleiro que não inventa muito, não se joga demais. Acho que é um jogador para brigar aí com o Jordi por uma segunda posição. E acho que o Lucão, pelo menos a meu gosto, é menos espalhafatoso do que o Jordi. Me passou muito mais confiança. No segundo tempo, com a entrada do Caio Lopes, que foi no primeiro tempo, o Vasco continuou tentando, jogando melhor, tendo mais posse de bola. O Botafogo com alguns jogadores experientes, titulares, o Marcelo Benevenuto, o Alex Santana no meio de campo, jogadores que vêm jogando bem no Campeonato Carioca, como esse Bruno Nazário, não conseguiu. Tem o Luiz Fernando, que já é titular do Botafogo há muito tempo. Mas o Botafogo não foi perigoso ao Vasco. Não foi um time que teve mais posse de bola e mais agudo. O Vasco não. O Vasco teve mais posse de bola. E por quê? Porque teve mais meio de campo, teve mais posse no meio de campo. E aí o Abel faz duas alterações. Coloca o Marrone e coloca o Thales. Dois jogadores teoricamente titulares, mas na minha opinião se equivoca na posição do Marrone. O Vasco passou a ter menos um atacante na frente, porque o Marrone mesmo já se apaga. Mostra enorme insegurança, é um jogador que precisa melhorar muito aqui, ó. A cabeça, o psicológico, ele sente que não tá bem, ele se abate. Ele começa com o Marrone no meio, Thiago Reis continua na direita, enfim. Aí depois ele troca, bota o Thiago Reis no meio e coloca o Marrone de novo na direita, enfim. Um pouco confuso. Não vejo no Abel proatividade para tentar mudar o time. Não é um treinador que mude esquema. Ele mantém o esquema. Ele coloca, ou então é aquela velha filosofia: quanto mais atacante, mais eu tenho ataque. Quanto mais defensor, mais eu tenho defesa. É a filosofia do treinador das antigas, daquele treinador que não se atualizou. Eu queria fazer uma análise, jogador por jogador, porque volto a dizer, o mais importante hoje era a questão da análise dos atletas projetando o jogo de quarta-feira contra o Oriente Petroleiro. O Lucão, volto a dizer, gostei muito. Acho que o Caio Tenório não fez um jogo bom. Teve muitas oportunidades, chegando sempre pela direita, mas não acertou um cruzamento. Acho que perdeu uma oportunidade.
teve chances de, inclusive, matar o jogo, chutar, bater no gol. Não foi bem, não gostei do Caio Tenório. Ulisses fez uma boa partida, mas o Miranda, para mim, foi melhor do que o Ulisses. Acho o Ulisses, às vezes, muita perna. Acho que precisa ser mais simples. No lance do Caio Lopes, ele dá a bola e fica meio perdidão, depois vem correndo que nem um louco. O Caio Lopes nem consegue acompanhar o lance do gol do Botafogo. Mas não jogou mal o Ulisses. Acho que o Miranda foi mais firme, mais sério, bem nas antecipações, jogou melhor. O Alexandre Melo é um lateral pesado, não é um lateral agudo, é um jogador que arma mais um jogo, até porque era meia, mas é um jogador que tem qualidade, pode ajudar, acho até melhor do que o Henrique nesse momento, mas na marcação ainda é um pouco deficiente, mas é um jogador que tecnicamente a gente vê que tem qualidade, mas precisa evoluir demais, principalmente no quesito posicionamento. Às vezes quando tem que vir por dentro, ele vem por fora, ele marca errado, enfim, posicionamentos de orientação que um treinador deve dar. O Andrei fez um bom jogo, alguns momentos de sonolência, que eu critico muito do Andrei, aquela coisa de esperar a bola no pé, às vezes querer driblar e não ver o ladrão, às vezes dá o bote errado, mas é um jogador que hoje, nessa paupérrima situação que o Vasco está, ele não pode ser reserva do time principal. O Juninho vinha fazendo um bom jogo, infelizmente se machucou, que bom que não é nada grave a princípio, o Caio Lopes entrou e não entrou bem, não fez um bom jogo. O Marcos Júnior errou muitos passes, mas é um jogador diferente, porque ele pede a bola, porque faz o jogo rolar, eu acho que isso que falta ao Vasco. O Thiago Reis, acho que tem que ser preservado, como o Gabriel Peck, é um jogador que não está dando, de qualquer posição, não faltou oportunidade ao Thiago Reis, para quem reclamava, não faltou. O Ribamar, não pode, gente. O Ribamar tem que ser uma opção, não pode ser capitão do Vasco, alguém que quer dar moral ao Ribamar, dando capitão de Vasco, dá o Andrei. Dá o Marco Júnior, o Ribamar não pode ser capitão do Vasco. É uma afronta até aos capitães que o Vasco já teve, Mauro Galvão, Juninho Pernambucano, Roberto Dinamite. Não pode, gente. Nada contra o menino, mas não tem nem espírito de liderança. E é um jogador muito limitado, muitíssimo limitado. Então eu acho que o Ribamar é um jogador que não pode ser titular do Vasco. Pode ser uma opção, brigador, lutador, isso eu sempre falei, ele nunca tirou o pé. E o Vinícius fez um ótimo jogo. Dentro da característica dele, da individualidade, vai dentro, dribla, tenta jogar para cima, toda hora não dá, porque o profissional é diferente do amador, o profissional já vem sempre alguém na sobra, é difícil, já vem tentar tocar na moral, não vai roubar com facilidade como tentam na base, mas no profissional, o jogador profissional já tem a manha, mas o Vinícius é um bom jogador e olha, talvez tenhamos achado aí um jogador para a característica do Rossi, da velocidade, do arranque, da força física, é um jogador de velocidade, veloz, que o Vasco buscava ali na frente, talvez tenha achado. Marrone não entrou bem, não entrou bem, é uma pena, acho que o Marrone é o lado esquerdo, o lado direito vai continuar matando o Marrone, e o Thales, que também não entrou bem, prendendo demais a bola, tentando muita jogada individual. Eu anotei aqui algumas observações que eu acho que foram claras, visando o jogo aí de quarta-feira. Como eu disse, Marrone pela direita não dá, número 1. Número 2, Thales prendendo demais a bola. Eu acho que está tentando demais essa jogada e está errando. Ficou claro que o Vasco precisa jogar com 3 meias. Sabe? Tem posse de bola, negócio de 4-2-4. Espero que tenha morrido definitivamente hoje. Ribamar não pode ser titular e muito menos capitão. E o Vasco precisa urgentemente reforçar o seu elenco. Eu acho que isso aí ficou claro. Tem boas opções? Tem bons meninos? Tem um bom goleiro como o Lucão? Tem um bom zagueiro? Bons zagueiros, o Ulisses e o Miranda foram bem. O Alexandre Melo é um lateral também honesto, correto. Você tem Andrei e Marco Júnior que podem ajudar. Tem o Juninho que é um bom jogador. Tem o Vinícius que é um velocista. Mas é muito pouco. Para uma temporada inteira dessa é muito pouco. E aí você poderia me perguntar, Flávio, para quarta-feira contra o Oriente Petroleiro? Acho que não pode fugir muito disso. Acho que o Vasco precisa ter o Fernando Miguel no gol, o Iago Pikachu na lateral direita, apesar de começo a pensar do Iago Pikachu numa segunda linha, mas o Caio Tenório não me deu confiança para jogar como titular. Na zaga, eu colocaria Miranda ou Ulisses e Castan. O Erley vai com a carga negativa de um jogador que não está bem com a torcida, mas talvez pela experiência, e o Alexandre Melo. Não é o melhor, não é o craque, não é o lateral esquerdo dos sonhos, não é o Mazinho, mas é melhor que o Henrique hoje, muito melhor. No meio, eu acho que Andrei e Marco Júnior deveriam jogar, e ao lado de Bruno Gomes e Raul, eu montaria esses quatro. E na frente, Marrone pela esquerda e Germán Cano, ou então Thales pela esquerda e Germán Cano, com o Raul caindo ali pela direita. Seria uma alternativa, o Raul saindo de trás, como ele fez muito no ano passado. Eu acho que hoje seria a melhor alternativa do Vasco, sem inventar muito,
sem criar muita coisa, eu acho que é a melhor alternativa. Dá para ganhar com esse time dos bolivianos. A gente vai ficar aí na expectativa, porque é um momento difícil para o Vasco. Essa situação aí da alimentação, a gente vai procurar saber da direção. Amanhã estaremos dando mais detalhes no Bom Dia. Tem outras informações, vamos falar de Fred Guarín, da busca pelos reforços, também da possibilidade, sim, concreta, da volta do Felipe Bastos. É, sim, uma possibilidade, cara, o torcedor do Felipe Bastos voltar ao Vasco. O Vasco busca um zagueiro, se não conseguir o Dedé, vai buscar outro, já está no mercado buscando outro, quer um camisa 10. Vamos falar também de outros assuntos, outras notícias que não são tão boas assim. Se liga no Bom Dia amanhã que você vai curtir. É isso, gente, não dá mais pra gente falar muito, eu acho que o torcedor tá chateado, não ouvi a coletiva do Abel, espero que ele não diga que foi lindo ver os jogadores jogando, os meninos jogando. Lindo é vê-los, mas não é lindo dizer isso quando o time perde, Abel. Eu acho que você tem que pensar um pouco nisso. As suas declarações, às vezes, não estão trazendo benefício pro Vasco, e isso que a gente precisa cobrar um pouco de você. Cabeça fria, ajustar, pensar, ver que com três meias, às vezes quatro, o time rende melhor, de que o Marrone é pela esquerda, que o Vinícius pode ser pela direita e pela esquerda também, que o Thales e o Marrone estão batendo cabeça. Vamos começar a pensar naquilo que a gente tem. É maravilhoso? É o melhor time do mundo? Não é, mas vamos montar, porque assim a gente vai conseguir, pelo menos, dar um pouco de alento ao torcedor. O que me traz muito temor é a fase, é o momento. O de fora de campo está trazendo para dentro de campo. A fase ruim, a fase negra, com momentos difíceis, com notícias ruins o tempo todo, problemas administrativos sérios. Acho que a direção do Vasco precisa, sim, tomar atitudes, buscar soluções imediatas no mercado. Tem que se... Não dá para não ter mais um VP de marketing, tem que buscar alguém que vá captar dinheiro no mercado, alguém que faça. O diretor executivo Mário André Mazzucco tentar ajustar a questão dos jogadores que estão encostados, de repente fazer coisas com esses jogadores, enfim, não se sabe. Eu não sou pago para isso, a gente está aqui para informar, mas são sugestões, mas acho que urge, passa do tempo, porque o Vasco tem quarta-feira um jogo importante contra o Oriente Petroleiro, já tem 10 mil ingressos vendidos, a torcida não abandona, a torcida está aí. Teve hoje um bom número, do seu lado estava cheio, lá no Engenhão, mas mais do que isso o torcedor não pode fazer, ele não entra em campo para jogar bola. É isso aí, turma. Amanhã a gente volta no Bom Dia, curta esse vídeo, compartilhe, inscreva-se no canal, acione o sininho da notificação. E muito obrigado a todos vocês que estão sempre ligados no canal Atenção Vascaínos, dando as suas opiniões. A gente está aqui para poder debater em alto nível, poder de alguma maneira trazer as respostas que vocês tanto anseiam e pode ter certeza que nós também. Ok, turma? Um grande abraço para todos vocês. Tchau.